Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias.
Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias.
Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias.
Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina.
E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é. Milagres acontecem todos os dias. Eu me interiorizo para dissolver o padrão que criou isto, e agora aceito uma cura divina. E assim é.